Decorreu no dia 23 de novembro a homenagem da Conselhia do Partido Socialista de Famalicão relativa ao centenário do nascimento de Armando Bacelar, advogado, escritor, político português e ministro dos Assuntos Sociais no primeiro governo constitucional. O programa de homenagem organizado pelo PS de Famalicão contou com uma romagem ao cemitério municipal e com o descerramento na sede do PS da placa evocativa dos 100 anos do nascimento de Armando Bacelar. E através do seu exemplo, também hoje deveremos lutar cada vez mais para afirmar a democracia, porque a democracia, sendo um dos regimes mais liberais e, de certa forma, mais intuitivos na gestão da vida das pessoas, ainda hoje precisa de ser apurado, precisa de ser rebuscado, precisa de ser trabalhado. E nesse sentido, se nos basearmos um bocadinho naquilo que foi a história de Armando Bacelar, eu acho que é uma fonte de inspiração para todos nós, para nunca deixarmos de acreditar e para fazer mais e melhor pelas pessoas e pelo país. O ex-ministro do Trabalho, Solidariedade e Segurança Social, Vieira da Silva, marcou presença na cerimónia onde realizou uma reflexão sobre o tema a evolução das políticas sociais em 40 anos de democracia. Tenho a ideia que, por vezes, se desvaloriza um pouco, até porque foi um governo relativamente curto, foi 2 anos, mas foi um governo que não concluiu a legislatura, mas que lançou, de facto, um conjunto de perspectivas de trabalho, num quadro muito complexo, muito difícil, de uma crise muito profunda, mas que vieram a influenciar significativamente, como eu vou procurar mostrar na minha intervenção, o que foram as políticas sociais nas décadas seguintes. Artur Lopes foi um dos grandes impulsionadores e organizadores da homenagem relativa ao centenário do nascimento de Armando Bacelar, por quem mostra profunda admiração. Armando Bacelar foi o maior de todos nós. Foi um grande socialista, foi um grande famalicense. Teve uma vida profunda ligada à parte cultural, à parte política e a Famalicão. Exerceu a advocacia aqui de Famalicão até o último dia da falta de liberdade. Quando obteve a liberdade, fechou o escritório e foi para a política definitivamente. A minha relação com ele, devido à diferença de idades, nunca olhava para ele com grande respeito, com grande admiração. Sabia que aqui em Famalicão Armando Bacelar era muito estimado, muito respeitado. O problema dele, como qualquer advogado, um homem que foi 6 vezes preso, que teve períodos de prisão de quase 1 ano, de afastamento da família e da vida profissional, é preciso ter-se muita coragem, ser um lutador, que hoje estes homens têm que ser homenageados, porque são um exemplo de vida. A sessão solene teve lugar na sede do partido e reuniu diversos membros do Partido Socialista de Famalicão, que contou ainda com a presença de familiares diretos de Armando Bacelar.